A prática do roubo de celulares é cada vez mais frequente aqui em Porto Velho. E como muitos sabem, após serem roubados, esses aparelhos são colocados na OLX para que sejam vendidos. Porém, durante esse final de semana, um desses aparelhos foi rastreado e um elemento acabou preso, suspeito de roubar esse telefone. Tudo começou em um assalto que aconteceu na noite de sexta-feira. Uma mulher foi abordada por um homem que estava armado e que levou a sua bolsa contendo objetos e um celular. Familiares, então, procuraram na OLX e conseguiram encontrar esse telefone. Eles, então, marcaram um encontro com o suspeito e, quando ele chegou ao local, foi informado que o telefone era roubado. Ele informou que não tinha roubado nenhum telefone. Porém, a polícia militar já tinha sido acionada, chegou no local e deu voz de prisão a ele. O suspeito foi identificado como Jailson Moraes Cardoso, de 25 anos. Apesar de ele negar ter cometido o crime, a vítima foi trazida aqui para a central de polícia e o reconheceu como o autor do assalto. Ele agora permanecerá aqui na central de flagrantes para o boletim de ocorrência e vai responder por roubo. A vítima foi trazida para cá também e o celular já foi restituído. As imagens são de Tafarel Silva, Micael Schumacher para o plantão de polícia, o retrato da realidade sem retoques.